Bom, primeiro. Hã? Então, é porque eu já estou sem relógio, o assunto é longo, né? Então vamos com calma. Bom, agradeço mais uma vez ao convite da Escola Paulista de Psicanálise para estar aqui mais uma vez, hoje em companhia do meu amigo Capelli, a Livraria Martins Fontes também. E vamos começar logo, não é? Hoje nós vamos tratar então do filme de Kieslowski, é uma série, na verdade, né? Uma série polonesa sobre os 10 mandamentos. Aí eu tive uma certa complicação no momento, porque para mim era o quinto mandamento. E aí gerou uma confusão. Eu falei, não, é o quinto mandamento, ele fez o quarto e tal. É, para mim é o quinto, né? Para você também eu vi que era o quinto, mas no catecismo, dentro da Igreja Católica, é o quarto. Então entendemos. É católica, né? Então eu cheguei nesse consenso que era por esse motivo. A gente tem a história dos papas, poloneses e tal. Muito bem. Primeiro, eu gostaria de falar sobre a questão dos 10 mandamentos em si, que é essa situação quando o povo sai do Egito e passa esses 40 anos no deserto, a entrega das tábuas e tudo mais. E a tradução exata do aramaico e hebraico dessa situação não seria exatamente mandamentos. Seria em si palavras, seriam as 10 palavras entregues, ou os 10 preceitos entregues ao povo. Estes 10 preceitos ou 10 palavras fazem parte de 163 preceitos que o povo tinha e que manteve-se com o passar dos anos até hoje dentro da cultura judaica. Mas seriam estes 10 mandamentos, ou 10 palavras, ou 10 preceitos, a base, o núcleo, para que todas as outras situações pudessem ser manifestas ou as ramificações. Então a ideia que chegamos é que de fato estes 10 preceitos seriam aqueles que poderiam nortear a vida das pessoas diante de toda e qualquer situação que se apresentasse na vida delas e elas tivessem a partir daí um norte para ter uma sabedoria e escolher a melhor posição, pensando em diversas situações, não só a questão social, né, comunitária deles, mas também uma questão religiosa. Havia que ter um chefe nesse povo todo. Então, neste caso, o chefe era Moisés, mas quem tinha conexão direta com o Criador era somente ele. Então, ele se fazia o chefe físico dessas pessoas. E essa é a parte interessante de Kieslowski, que ele traz justamente essa situação de mandamentos, de 10 situações, para orientar a vida das pessoas para um âmbito social, para um âmbito próximo a nós. E ele coloca como ambientação um conjunto habitacional, que é algo mais próximo do que um conjunto habitacional, não é mesmo? Então, é totalmente próximo à vida de cada um, de cada pessoa. São situações corriqueiras, passíveis de acontecer com a vida de qualquer um de nós, Deus livre, a parte do honrar pai e mãe, né? Do Kieslowski. Mas são situações possíveis de acontecer com as pessoas que poderiam inclusive acontecer com o nosso vizinho. Tanto que depois, com o tempo, eu fiquei pensando na possibilidade que nós vemos os personagens interferirem em capítulos, né? Entre um capítulo e outro, nós vemos a interferência destes personagens, como acontece no quarto mandamento, que um personagem do segundo entra num determinado momento da cena. Talvez essas situações apresentadas por Kieslowski realmente tivessem acontecido, acontecessem simultaneamente. Enquanto acontecesse a situação no apartamento relacionado ao que vamos ver hoje no quarto episódio, talvez a mesma situação do pai com o filho do primeiro episódio estivesse acontecendo, porque a época é a mesma, né? E por época eu estou dizendo estação do ano. Eu vou entrar nessa parte. Então, Kieslowski nos traz essa possibilidade de conversar com estes 10 mandamentos, com essa questão religiosa, não deixada lá atrás na história, e não com foco estritamente religioso, católico, apostólico, romano ou judaico, mas algo realmente social e levantando discussões. E essa é a parte mais legal, porque ele não diz nada, ele simplesmente mostra. Então vamos começar, né?
passar cena a cena alguns quadros que eu achei mais interessante, mais relevante para o caminhar que vamos ter aí. E aos poucos, aqueles que não assistiram, né, eu vou situando o que acontece em cada momento. Então, é o início da cena, é o início da obra dele em si. Sabemos que se passa numa segunda-feira de Páscoa. O início, os primeiros segundos dessa cena mostra a observação do pai para com a filha e da filha para com o pai. Até então nós não entendemos muito bem. Quem pega o bonde andando, não leu previamente nada, pega o bonde andando, não sabe quem é quem, o que está acontecendo muito bem. E aí nós vemos essa menina acordando o pai com uma caneca de água. Depois esse pai vai atrás dela e surpreende no banheiro e também joga um balde de água nela também, uma brincadeira meio infantil dentro da casa. E é nesse intervalo que nós entendemos que há uma relação de pai e filha. A cena já nos dá algumas pontuações. A primeira situação falada é uma situação que já nos mostra que tem um tema religioso, pela data em si, que é uma segunda-feira de Páscoa. E aí nós paramos nessa cena. Eu não sou muito boa de cores, né? Para mim, as cartelas de cores, elas se resumem entre verde claro, verde escuro, azul claro, azul escuro, né? Amarelo claro, amarelo escuro. O meu slide acho que é um azul. Mas, independente disso, a cena de fundo em si também é azul. Então, eu fiquei na questão dos símbolos. Então, nós temos um lugar aparentemente simples, que é um banheiro, de fundo azul e uma moça muito jovem com uma camisola branca e longa. A nossa imaginação vai longe, porque ela poderia já estar pronta, porque eles estão indo para o aeroporto, e a questão que se ressalta antes dela abrir a porta para o pai é que ela está atrasada e que ela precisa terminar de se arrumar. Então, ela poderia estar arrumada, já pronta para sair para o aeroporto. Nós vamos trabalhar muito essa questão de opções. Por que o Kieslowski, que acabou dirigindo também, ele faz determinadas opções? E vamos ativar a nossa mente nesse sentido. A opção dele foi uma camisola branca. Poderia ser qualquer cor, qualquer coisa. E é o primeiro momento que nós vemos o olhar do pai, não como pai, mas o olhar de homem. Foca, a câmera foca no olhar de homem dele, vendo as nuances do corpo da filha, que é um corpo de mulher. Provavelmente por isso a questão da água, provavelmente por isso a camisola branca e o tecido que dá essa transparência e ativa um pouco mais essa questão da imaginação. E aí nós podemos pensar, nossa, mas ela fica surpreendida e tal. E esse pedaço que eu tirei da cena, é justamente um pedaço onde ela se exibe para o pai. Então ela não fica intimidada. E nós nem poderíamos pensar no fato de ela não estar intimidada pelo fato de ser pai dela e, enfim, cuidar dela desde bebê. Não, ela gosta de ser observada pelo pai e ela se exibe para o pai. Então essa é a primeira cena. Na sequência, eu super fluente em polonês, digo para vocês o que está escrito. Está escrito a seguinte frase: só abrir após a minha morte. É isso. E já sabemos então que existe um segredo. Esse segredo vem do lado do pai. E alguma coisa relacionada a uma morte, que eu vou falar um pouquinho mais adiante. O que nós sabemos, então, desse início de cena, dos primeiros 10 ou 15 minutos, acho que não chega nem a 15 minutos, que existe algo entre este pai e essa filha, não declarado, e existe um segredo a ser descoberto. Esse pai vai viajar, ele vai ficar ausente, o tempo cronológico desse capítulo é mais ou menos entre uma semana e duas semanas, que é o tempo que o pai vai, parte em viagem e ele retorna depois. Na sequência, a filha leva o pai ao aeroporto, está tudo muito bem, tudo muito lindo. O pai passa pela área de embarque e ele retorna e diz: olha, eu esqueci de pagar algumas contas, então você, por favor, abra a gaveta e ali você vai encontrar as contas necessárias para serem pagas. Justamente na gaveta onde está a carta.
Ou seja, ele de fato queria que ela encontrasse a carta e soubesse da existência disso, para que ela tomasse uma providência. Mais adiante no filme, nós vamos ver que ela já tinha conhecimento dessa carta desde a adolescência, por volta dos 17 anos. E ela até conversa com o pai sobre isso, que essa carta sempre esteve com ele. Durante todos os anos da vida dela, ela viu o pai andar com essa carta para todos os lugares, todos os dias. Mas essa é a primeira vez que ele se separa da carta. E é justamente nesse momento onde ele arma uma situação para que a filha saiba da existência. E pai é pai, mãe é mãe, né? Ele deve saber que ela não vai aguentar e vai abrir essa carta, porque eu não aguentaria. Então, é toda uma proposta. E para ela descobrir, seja o que for que esteja nessa carta, ele faz a opção que isso aconteça quando ele esteja longe. Se ele morrer, está tudo certo. E se ele não morrer, que Deus ajude. Essa cena eu acho fabulosa, ela é incrível, porque a descrição de título, se nós fôssemos colocar assim, não teria a menor importância. Estilo. É, a filha deixa o pai no aeroporto e vai ao médico, ponto. E nada interfere. O que nos importa é a especialidade do médico, que é um oftalmologista. Essa é uma cena de metáfora que Kieslowski nos coloca, que vai deixar claro para nós, espectador, o que está se passando no interior dessa garota sem que ela nos diga claramente. Então, ele vai trabalhar em nós a sensação. Ele nos coloca numa posição parecida a essa personagem para que possamos ter a mesma ideia, o mesmo sentimento, a mesma emoção que ela tem, que isto seja mais ou menos claro, porque como nós estamos de fora, então temos uma habilidade melhor para ver isso, mas que não seja dito claramente, que isso não seja objetivo. Então ela chega na médica, elas conversam e tudo mais, e aí já sabemos que ela é estudante de teatro, ela está para se formar ali alguns meses, isso é um fator importante para nós também, mais para frente. E a médica diz que o filho dela também estava para entrar na mesma academia de teatro e pergunta qual foi o autor que ela usou. E ela diz que foi Eliot, que é um poeta do início do século XX, que se converte depois à igreja anglicânica. E ele oscila dentro das suas obras entre o sagrado e o profano, entre essa religiosidade da igreja e cita também os caminhos de Dante Alighieri. Dante também já trabalhava com esse sagrado e com esse profano. Então já entendemos por aí que ela tem alguma coisa meio lá e meio cá, né? É, não há essa honra, esse respeito total, mas também existe isso. Então elas continuam conversando e a médica pergunta para ela, mas qual é o problema? O que você tem? Então ela diz, eu não vejo muito bem as coisas. E ela usa a palavra nebuloso. Ela fala, é tudo nebuloso, eu vejo um borrão, é embaçado as coisas para mim, eu não consigo ver bem. Eu só consigo ver muito bem quando as coisas estão muito próximas, na minha frente, na minha cara. Mas, no geral, eu não consigo ver nada com clareza. E aí ela fala que ela vê o pai como se ele fosse um borrão. Então, a médica vai fazer o exame das letrinhas e forma a palavra pai para ela, numa outra língua, e ela acerta a palavra, não porque ela tenha visto com clareza, mas porque ela intuiu que seria isso. Já compreendemos qual é o problema dela, ou pelo menos em parte, já nos dá margem para caminhar um pouco que, além do segredo, além de que de fato alguma coisa acontecia na relação destes dois, para ela essa situação é uma situação de incômodo e que é consciente. Então não é algo que ela diga, não, isso não existe. Ela tem a plena consciência da existência desse sentimento que não é muito claro para ela.
Após essa cena, existe uma sequência de cenas de ações, ela no teatro, ela chegando em casa, é uma cena dela com o namorado, são cenas de ações, sem grandes importâncias. E aí nós vamos para a cena seguinte. Eu devia ter marcado a cena inteira, mas eu resolvi ficar só com esse daí. Ela, assim como o pai, fica durante alguns dias com essa carta para cima e para baixo e não resolve abrir essa carta. Então, num determinado dia, numa determinada tarde, ela vai para um lugar que é um parque, um bosque, uma floresta, não sei bem o que seria isso, na beira de um rio, para abrir essa carta. Então, vamos combinar, né? Se eu tenho que abrir uma carta que é importante para mim, que pode mudar a minha vida, estou na Polônia, no inverno, eu não vou para a beira do rio abrir a carta. Eu vou ficar em casa, na comodidade do meu lar, com chocolate quente e um conhaque, se alguma coisa de muito ruim tiver na carta, e vou ficar por aí. Então, por que a opção de levar essa garota para esse lugar para que ela abrisse essa bendita carta nessa paisagem? E nós começamos a trabalhar com os porquês. Quando ela está passando, antes dela chegar no rio, nós vemos que já temos uma noção clara que é inverno, ou um outono já é inverno, mas acredito que é um inverno já. A cor é cinza, e mais no final eu vou falar sobre a coloração do filme. É cinza, e cinza não é nem branco nem preto, né? É bem a minha cara, não é nem lá e nem cá, é o meio. E é embaçado, cinza também é embaçado, cinza também é confuso, é um borrão. E pela estação do ano, não tem flor, não tem cor, não tem nada. É vários galhos, árvores, troncos mortos ou aparentemente mortos, sem vida. Essa é a situação na qual ela está para abrir essa carta. Ela vai para a beira do rio, deve estar bem fresco aí, e o que nós vemos são outras sequências de símbolos, e eu entendo essa cena como uma cena mística. O que Kieslowski nos mostra no decorrer dos capítulos dele, várias cenas místicas, algumas claras, outras nem tanto. Essa é uma cena para mim clara, mas nós vamos decodificá-la aos poucos. Então, a primeira parte que nós temos é o rio, a simbologia do rio. A água por si só, ela já tem uma simbologia religiosa que faz menção à misericórdia. Na outra extremidade do rio, nós temos uma canoa e um remador. E a canoa ou a embarcação em si, ela tem uma simbologia de proteção. Tem uma cena sequencial que isso fica mais claro quando este remador sai do rio. Tem essa simbologia de proteção. Exemplos, e vou me manter na questão religiosa, tá, gente? Então, nosso amigo foi para a parte, né, psicanalítica, eu vou me manter nessa parte religiosa. Quando teve, já que foi Moisés que recebeu as 10 tábuas, né? Quando Miriam, que era irmã de Moisés, coloca ele no cesto para que ele não seja morto pela matança da lei naquele período, há uma descrição no Antigo Testamento que mostra como ela fez esse cesto, como, sendo este cesto como uma embarcação, para que este cesto não virasse, para que a água não entrasse, que ele não fosse afogado de nenhuma maneira e que nada tocasse nele. Quando nós temos a outra reprodução, que é a Arca de Noé, a Arca também serviu para proteger Noé, a sua família e os animais de cada espécie. Então, esse barco, ele tem essa ideia de proteção. Esse barqueiro vem da outra extremidade, da outra margem do rio, e nós entramos numa outra simbologia, que é a travessia de um rio. Então, na antiguidade grega, dizia-se que o barqueiro levava a alma das pessoas mortas e deixava num determinado rio no Hades, junto com seus sonhos, com seus desejos, incluindo os deveres e as obrigações que elas não cumpriram enquanto eram vivas. Dante Alighieri, no 8º canto, que é sobre o pecado da ira, ele também faz a travessia no barco pelo Hades. E esse barqueiro, ele vem mostrar para nós, ou para a própria personagem, essa travessia de passagem. Essa travessia, geralmente, ela é citada nesse âmbito de morte. E é importante que a gente entenda que morte é essa que está se referindo. A morte
Não necessariamente ela é uma morte física. Ela pode ser uma morte de um desejo, de um projeto, de um relacionamento, de uma expectativa. Elas podem ser associadas com uma morte. A morte gera esse espaçamento. Este espaçamento dá a possibilidade da vida, que é uma outra coisa, surgir. E aí vai muito da ideia de cada um e da clareza em cada momento. Então esse barqueiro, ele vem dessa outra extremidade, ela está prestes a fazer a sua travessia, porque quando ela chega ele está do outro lado, e quando ela tira o primeiro envelope, porque a carta é uma boneca russa, né? São vários envelopes, um dentro do outro, uma surpresinha ali. Então, quando ela tira o primeiro envelope, ele já está no meio do rio. Quando ela está prestes para abrir a carta em si, é quando ele chega na beira desse rio. Então ela também está fazendo a travessia dela de morte ou de vida, e que pode mudar muitas coisas para ela. E talvez essa seja a indecisão, e esse seja o ponto onde ela precisa decidir, aonde os 10 mandamentos entram em voga, para que a pessoa tenha exatamente um caminho, uma sabedoria para tomar a decisão correta. Eu selecionei a sequência dessa cena em 3 quadros. A primeira é quando ele sai do rio. Então nós vemos a canoa exatamente num posicionamento de proteção e de guarda dele. Eu gosto muito de trabalhar com as perguntas, né? Porque é dito que todo aquele que pergunta chega a alguma sabedoria. Aquele que não pergunta não é porque ele sabe tudo. É porque ele está parado em algum lugar. Então ele não vai para nenhum outro lugar. A gente pensa, ele poderia levar essa canoa de tantas outras maneiras, né? Mas essa foi a opção dada, e a gente trabalha muito com a questão, o que o diretor pede. O script, ele vem ali com algumas marcações, e o diretor, ele faz algumas modificações diante da mensagem que ele quer passar, e tudo isso é conversado. Então, cada momento, cada cena que nós vemos, elas foram pensadas. É isso que nós temos que entender. Vou direto para o último quadro, tá? O terceiro, aonde ele vai embora. E se nós modificarmos um pouco a imagem das costas dessa canoa, nós temos uma estrela de Davi. Uma estrela para cima, uma estrela para baixo. É aquele que tem um conhecimento religioso, conhecimento dos céus, né? Que segue os mandamentos, os preceitos de Deus, tem esse outro conhecimento superior, e aquele que tem o conhecimento inferior, que seria toda essa manifestação terrena, todos esses desejos, essas emoções, tudo que nos impacta, tudo que não é consciente, tudo que mexe com a nossa libido de alguma forma. Seriam os dois polos. E o ideal seria o meio, seria o equilíbrio, conhecimento de um lado e um conhecimento do outro. E quando eu sei o que eu tenho que fazer, eu sei exatamente o posicionamento que eu devo ter. E é essa expressão que nós vemos dele quando ele sai do rio e ele olha para ela. A câmera, ela foca mesmo, ela dá um close nele, e os olhos dele são olhos de indagação, como quem diz, é isso mesmo? Você vai abrir? E tanto para a personagem quanto para nós, da forma como a câmera foca nesse personagem, nós temos o mesmo tipo de sensação, de impressão. Ele sabe exatamente o que eu vou fazer. Ele sabe exatamente o que está acontecendo. E há um certo constrangimento. E nós não sabemos se ela abre a carta. Pelo menos na beira desse rio ela não abre a carta, mas nós não sabemos o que acontece sequencialmente com essa carta. Esse é um personagem interessante, eu não cheguei até o último capítulo, mas ele passa por vários capítulos. Ele sabe tudo de todo mundo. Ele seria, talvez, dentro de uma linguagem mística, talvez um anjo, ou talvez Deus, porque ele é onipresente. Ele está em todos os lugares. E se as cenas de cada capítulo acontecem simultaneamente, então ele também estaria simultaneamente em todos os lugares. Poderíamos partir para uma imaginação muito longa e pensar, será que ele, de fato, não seria uma imagem física de Deus acompanhando os seus filhos dentro destes preceitos que lhes foram dados? Fica para a nossa imaginação. Acabei adiantando o slide. Bom,
Depois disso, nós temos também uma sequência de cenas físicas, ações físicas dela, o amigo da família que chega, algumas dúvidas que ela precisava que fossem esclarecidos. Ela pega uma foto antiga da mãe, enfim, são sequências de pontes que vão nos levar para algum caminho, que será esse. O pai chega de viagem, ela encontra esse pai no aeroporto, então ela revela para o pai que ela já sabe toda a verdade, ela já sabe que ela não é filha dele biológica, e por que ele mentiu, e ela narra para ele o que tinha na carta. Porque entende-se que essa carta está lacrada desde o quinto dia de vida dela. A mãe dela, sabendo que ia morrer, escreve essa carta para quando ela fosse maior, para que ela pudesse ler. Então, entende-se que essa carta está lacrada todo esse tempo, que supostamente ele também não saberia o conteúdo da carta. Há uma certa indisposição entre eles, o pai dá um tapa nela, vai embora, ela também vai para o outro lado e vai garantir de que qualquer coisa que ela venha a fazer, qualquer ato que ela tenha, ainda assim ela estaria parcialmente segura ou resguardada. Ela vai até a casa do namorado e ela mesma se pede, se oferece e aceita um pedido de casamento do namorado, que ele também não sabe que pediu, que não sabe também que vai casar com ela, mas ela já comunicou à mãe que eles vão casar e que ele quer, e a mãe falou, oh, não esperava outra coisa, né? Nós ficamos meio sem entender e percebemos que ela tem essa inquietude, né? Inquietude juvenil e tal, mas ela tem essa rapidez e tudo muito brusco acontece com ela e para ela. Ela volta para o conjunto habitacional onde ela mora, tenta entrar no apartamento, não consegue. No primeiro momento nós pensamos que o pai realmente não quer falar com ela, porque a cena anterior o pai estava no apartamento. Ela não consegue entrar, não tem as chaves, ninguém abre a porta, ela vai embora. Então, quando ela está saindo do elevador, ela encontra o pai. Vamos brincar com o laser. Eu quero que vocês prestem atenção nos números que nós temos aqui. Tá? Nós temos algum numerólogo por aqui ou não? Nenhum numerólogo? Tá bom, vamos lá. Ela encontra com o pai no primeiro andar. Para nós está aí o primeiro andar, mas para mim é o andar térreo. Pelo entre e sai de pessoas, para mim é o andar térreo. Mas também para nós não interfere muito se é o primeiro ou se é o térreo, porque é o início. Quando eles se encontram neste primeiro andar, no térreo, é o início de uma jornada. Eles vão iniciar um caminho, eles vão iniciar uma jornada, uma conversa que eles não tiveram durante todos os anos que passaram juntos, e essa linha dessa jornada, esse trajeto, é uma linha vertical, isso é importante, é uma linha vertical, representado simbolicamente por Kieslowski pelo elevador. Eu acho incrível essas coisas, né? Acho fabuloso. Eles começam a jornada no primeiro andar, o elevador sobe, eles param no terceiro andar. O terceiro andar é o andar deles. Eles não descem no terceiro andar. Como teve uma situação que me chamou a atenção, eu resolvi brincar com a numerologia. Não interfere em absolutamente nada, tá? Mas eu resolvi brincar e trazer alguma coisa a mais aí, só para ativar a nossa imaginação. O número 3 é o número da comunicação, que é o andar deles, e eles não se comunicam. Então eles não descem aí. E até esse momento, no terceiro andar, eles estão em silêncio. O número 3 também é representado pelo elemento ar. Elemento ar, aquelas pessoas que são do signo de elemento ar, são inconstantes, estão sempre apressadas, sempre estão querendo fazer alguma coisa antes, não chegam até o final, antes de concluir alguma situação, elas já querem mudar e partir para um outro lado também, ou seja, muitas coisas ao mesmo tempo acontecendo. E podemos ter aí uma representatividade nessa brincadeira por ela mesma, pela própria personagem Anka, que é a filha. O elevador segue, eles vão para o quarto andar. O quarto andar, ele representa o elemento terra, que embora seja um elemento que germine, que dê frutos, ele é um elemento estável, ele é um elemento acomodado. Eu como uma, né, boa, né,
do elemento terra, sei como o conforto e a tranquilidade é boa. Então, ele fica por aí. Ele mantém essa certa distância, ele tem essa estabilidade e até um certo racionalismo. Diz que as pessoas que estariam aí dentro desse contexto do número 4 trabalhariam com projetos, com desenhos mais técnicos. E essa foi a parte que me chamou a atenção, porque o pai dela, nós não sabemos exatamente o que ele faz, mas sabemos que alguma coisa parecida a isso, porque um amigo dele vai duas vezes ao apartamento onde eles moram para buscar alguns desenhos, alguns projetos relacionados ao trabalho. Então, podemos brincar e imaginar que essa seria a relação entre eles. Mas eles também não descem no número 4. Então, se no terceiro da comunicação relacionado a ela não há o primeiro passo para uma conversa, no número 4 relacionado a ele, também não há o início dessa conversa. Eles descem, outras pessoas entram no elevador, eles descem, ocorre um abraço com um baixar a guarda aí, e é só nessa descida que a gente percebe que a relação entre eles está um pouco mais amena. O último quadro, eles voltam para o primeiro andar, eles voltam para o térreo. Agora sim, agora eles podem começar uma conversa. Eles fizeram um primeiro trajeto de subida, não aconteceu muitas coisas, mas a guarda baixou. Eles voltam ao ponto de partida. Eles têm mais uma oportunidade para uma conversa, para falar francamente um ao outro e iniciar uma nova jornada. Então, não tenho como iniciar alguma coisa no meio do caminho, do nada, no final. Eu preciso ter um ponto inicial para recomeçar essa história. E muitas vezes, para que uma pessoa possa zerar algo, começar algo novo, ela precisa ser honesta consigo mesma. Ela precisa, tem o ditado que é, precisa se descer até o fundo do poço para subir, né? Muitas vezes é preciso ir até o seu mais profundo ser, aquele local bem escuro que você não quer ir, você lidar frente a frente com você mesmo e com o demônio que há em você ali, ser honesto e encarar. É o que é muito assustador para algumas pessoas e muito difícil lidar consigo mesmo, estar frente a frente com isso. Abrir aquela gaveta, aquela caixa onde as pessoas deixaram guardadas todas as suas frustrações, as suas angústias, os seus medos, os seus desejos, que não quer que ninguém saiba, no lugar do seu eu, lá embaixo, em qualquer lugar não acessível, até mesmo para você. Então, para que algo surja, para que algo seja novo, na maioria das vezes, essas revelações, esse expor, faz-se necessário. Então, eles descem. Do térreo, eles vão para o subsolo. Eles vão para o estacionamento, acredito que seria o estacionamento, né? Mas é um subsolo. E é no subsolo que eles descem. É no subsolo que eles saem e eles começam a ter a primeira conversa franca deles. Aí nós já estamos com o nosso coração acelerado, pensando o que vai acontecer nesta conversa, né? Ou nós imaginamos tudo errado, ou o pior está para acontecer, ou o melhor, e nós ficamos naquele meio termo, né? Há o desejo e há o outro lado, que é o lado da moral, né? Não, não pode acontecer nada. E quando as pessoas descem desse mais profundo eu, alguma coisa tem que sair daí, porque senão não tem graça, senão não vale a pena. E essa cena é a cena que eles já estão no subsolo. Eles já estão nesse subsolo e para cada um há uma vela. Não nos cabe neste momento perguntar de onde saiu essa vela, se estava lá, se eles carregavam na bolsa uma vela, por que carregavam, isso é o que menos nos importa. O fato é que a vela foi, e acredito que será um recurso cênico eterno, porque ele é muito funcional e muito simbólico. E o que nos interessa aqui é que eles estão, os dois, compartilhando o mesmo local escuro, onde cada um precisa de uma vela para iluminar a sua própria consciência, para clarear a sua própria visão,
para que essa conversa deles, esse início de trajetória, possa acontecer de uma maneira franca. Essa vela, lá na época de Moisés, no deserto, no sol do meio-dia, não ajudaria nada o povo. Mas essa mesma vela, numa escuridão total, onde duas pessoas compartilham desse deserto escuro, isso pode fazer toda a diferença. Eles têm uma primeira conversa nessa garagem, nesse subsolo. O pai não revela muitas coisas, ele não fala muitas coisas. É um tatear, é um início realmente. Desse início, eles vão para o apartamento deles. Lembra que o apartamento era o número 3 da comunicação? Eles começaram a conversa. Então agora eles podem ir para o apartamento, agora eles vão conversar. É uma sequência de dois quadros da mesma cena, onde ela começa a revelar ao pai os pensamentos que ela tinha desde criança, desde adolescência, a imagem que ela tinha da situação, a imagem que ela tinha dele. Ela começa a fazer algumas revelações que vai deixando bem claro para nós que realmente nós não nos enganamos em relação a isso. O que é mais sério, né? O pai, nós percebemos que tanto numa cena quanto na outra, ele se mantém um pouco distante. Ele não se envolve muito. Ele sofre também, mas ele não se envolve muito. Ele dá margem. Ele deixa a coisa acontecer, a coisa fluir. Essa primeira cena, ela pega a mão do pai, ela carinha a mão desse pai. No início, há uma sensação, o interessante que alguns movimentos físicos daqui para frente, dentro desse apartamento, as ações físicas, os atos em si, eles são fragmentados em algumas partes. E nesse ponto, a ação ela é fragmentada numa ideia. Então, ela pega a mão do pai inicialmente, e a forma como ela pega, né, seria como pedindo a bênção. Como quando o pai vai conversar com você, ou quem é católico, que já se confessou, né, enfim, antigamente, quando não tinha um confessionário, né, o padre pegava ali na sua mão e falava, filha, vim te armarias porque anda mais, né, vai lá. Então, ela pega a mão desse pai, nesse sentido de respeito, mas aí muda, né, o pai tenta recuar, e ela traz a mão desse pai para si e ela segura. Aí já começa a mudar um pouco a ideia. Ela começa a carinhar a mão do pai e a forma como ela carinha já é uma outra conotação. Já é uma conotação de uma mulher segurando esse homem, a mão desse homem, tendo ele para si. Tanto que quando nós chegamos nessa primeira cena, ela já está com a mão muito próxima. A cena sequencial, que fica mais, é a continuação, na verdade, ela sobe um pouco o nível e ela já começa a falar de fato do desejo que ela tinha pelo pai e da culpa que ela sentia quando ela dormia com outros homens. E ela não sabia da onde vinha essa culpa que ela sentia de trair alguém e que agora isso para ela é claro. O pai continua afastado. E como o pai não toma nenhuma providência, e como ela continua falando e nada é feito, ela usa a própria mão do pai para se calar. Ela poderia parar de falar, ela poderia fazer várias coisas. O pai poderia mandar ela ficar quieta, mas não manda. Então, ela utiliza a própria mão do pai, que é simbólico nessa passagem toda, porque eles falam sobre as mãos muitas vezes, ela usa essa própria mão como objeto para se calar. Passamos. Está todo mundo bem aí, né? Ótimo, a coisa vai ficar quente agora. Vamos lá. Muito bem. Vou até tomar uma água. Depois desse momento de revelação, de desejo, ela oferece uma vodka para o pai. Ai, que incrível. É tudo, né? Tudo que você precisa. Ela já pediu um cigarro pro pai no início da cena. E agora ela vai oferecer uma vodka. É fantástico. Porque uma vodka para você relaxar, né? Para uma coisa séria, ou nem tanto, ok. Mas quando envolve libido, tomar um álcool ali é bem perigoso.
E existem alguns preceitos, né, algumas histórias sobre oferecer bebidas, que eu vou dar uma volta para chegar aqui, porque a partir desse ponto eu já quero trabalhar um pouco mais em intenção. Então, um dos preceitos que é dito é que um homem casado não deve aceitar uma bebida. Os homens ficam assim sobre, né, o nosso domínio, o nosso comando. Eu acho digno, né? Então, não aceita de nenhuma mulher. Ofereceu bebida, amor, não aceite. Qual seria a ideia para isso? A ideia é que esse homem, ele não sabe exatamente qual é a intenção que aquela mulher que lhe ofereceu a bebida teve. É aí que estaria o perigo. E como que a gente chega nesse consenso? Volto para a questão bíblica novamente. Onde que existe isso? Existem algumas situações. Eu falei anteriormente sobre a época de Noé, vou voltar para Noé. Há um momento da história onde Noé fica embriagado. Os filhos auxiliam nessa embriaguez de Noé, justamente para poder castrá-lo, para que ele não tivesse outros filhos que pudessem dividir toda a terra pós-dilúvio. Não sabia? Conversa mais comigo. Vamos tomar cerveja, depois eu te conto tudo. É verdade, né? Segunda-feira nós iniciamos o curso de psicanálise e cinema, né, pela plataforma da Escola Paulista de Psicanálise. Então, quem estiver interessado, a gente está dando uma prévia do que será o curso, na verdade. Então, aqueles que estiverem interessados ou que quiserem saber mais, aproveita, entra na plataforma, já tenha todas as informações, façam as inscrições e já comecem na segunda. Recado dado, hein? Então, a gente vai reforçar esse recado para não esquecer. E a segunda parte, uma segunda história bíblica sobre bebida, que eu já inclusive abordei aqui num outro encontro, é a história de Ló com as suas filhas. Quando sai de Sodoma e Gomorra, suas duas filhas embebedam o pai para que elas pudessem ter relações sexuais com esse pai e ter filhos, porque acreditava-se que não teriam mais pessoas da mesma tribo, justos, né, de onde viesse um filho, e a geração deles acabaria. Então isso não poderia acontecer. Então esse pecado seria aliviado aí pela condição e pela bebida, porque o pai provavelmente não aceitaria essa situação. Então a bebida é dada com essa intenção oculta a ele. E a outra situação de bebida também que nós temos é a história da rainha Esther. Sabemos que o povo havia sido condenado a um genocídio. Era um plano de Ramã, um dos conselheiros do rei. Então Esther prepara um banquete. Neste banquete ela oferece bebidas, incentiva Ramã a beber. Ele se sente seguro o suficiente, que a bebida faz isso, né? A bebida nos deixa seguros para fazer as ações. E acaba se revelando qual era o plano de fato dele. E quem acaba morrendo é ele, e na sequência os seus 10 filhos, e o povo é liberado dessa condenação, desse genocídio. Então, a grande questão aí não é a bebida, mas é a intenção daquele que oferece a bebida. Então nós perguntamos qual é a intenção de Anca em oferecer a bebida para o pai. Nós vamos ver em outras passagens que eles falam muito sobre as mãos. Ela começa a fazer essa menção da mão na cena anterior, onde ela pega a mão do pai. E quando nós mostramos a palma da nossa mão, vocês veem a palma, né? Essa frente. Mas o que está desse lado, vocês não veem. Essa é a intenção. Esse é o outro lado. O lado que vocês não veem, mas que ele existe. Nós vamos trabalhar essas duas viés. A sequência dessa cena, eles tomam essa bebida com os braços entrelaçados, como os casais pós-matrimônio. Né? O matrimônio em si tem, não sei como se chama isso, mas é os braços entrelaçados. O que me chamou bastante atenção, porque o pai também não oferece nenhum tipo de resistência. Não sei se faz parte de uma cultura, se é uma coisa normal. Eu aqui só vejo isso em casamento e olhe lá. Então, ficou por isso mesmo. Muito bem. Então, temos uma interrupção. A interrupção é o amigo do pai que chega na casa. Aí eles tomam mais uma vodka, porque, né, pode ficar tudo muito melhor. Então eles tomam mais uma vodka. A filha fica meio assim, dodói e tal, sai. Aí o pai, para se encorajar, toma mais uma dose. E ok.
Esse amigo vai embora, não entende muito bem, a gente percebe que tem um clima meio tenso ali, esse amigo vai embora, ela vai pro quarto, chora, é uma cena completamente infantil, no sentido da palavra mesmo, ela entra numa ideia de que o pai não quis dar atenção para ela, porque chegou o amigo e ela fica dodói, vai pro quarto, chora, acho que tem um misto também na questão da bebida. E aí nós temos vários momentos também fragmentados. Aparentemente é uma cena, são cenas seguidas, mas ela tem partes realmente fragmentadas de intenção. Eu preciso parar para falar sobre a intenção. Quando ela está no quarto, a primeira aparição do pai é ele no segundo plano em pé na porta. Um símbolo bem paterno dos pais. Ok, está. Então ele se aproxima e a câmera faz esse ângulo dele, que é bem interessante. A câmera faz esse ângulo em close de baixo para cima. E nós vemos aí esse pai num caráter, num símbolo de autoridade. Ele é o pai, ele está acima, ele é a cabeça, ele é o líder, ele é o que manda. Então ela está na cama e ele está em pé ao lado dela, ou próximo a ela. E a câmera poderia fazer um plano geral, poderia mostrar a imagem inteira para nós, ou poderia mostrar ele na lateral, várias opções. Mas a opção selecionada, de fato, é essa de baixo para cima, para que nós tenhamos a mesma ideia, de fato, de quem ele é ou de quem ele deveria representar, até mesmo para a filha, a figura de pai. Só que, do lado direito, nosso esquerdo, né? Tem um que seria um mensageiro dos ventos. Mas ele tem, quem assistiu o capítulo vê que ele tem um som muito parecido com aqueles, eu não sei o nome disso, mas quem tem filho deve saber, aqueles objetos colocados em cima do berço que faz barulhinho, fica girando ali, né? Você sabe. É isso aí, minha gente. É esse objeto. É um som muito parecido. E é o que está do lado dele, porque a imagem dele é uma sombra. Nós vemos uma sombra. E a parte que está um pouco mais clara é a que está direcionada para esse objeto. Ligado a esse mensageiro dos ventos ou a este... Mobile. Ah. Ai, meu Deus, não quero falar de novo. Vou treinar em casa depois. É o que está mais próximo de uma luz, de uma claridade. O outro lado dele, que é a sombra total, que é o escuro, nós não vemos nada. E é justamente o lado onde ela está na cama. Então, deste lado nós temos o objeto e desse lado nós temos ela. O lado que ela está é, de fato, o lado da escuridão dele. A cama dela... ela não estaria desse lado, ele não estaria desse lado. Mas quando ela entra no quarto, ela faz a inversão do posicionamento da cama. Então, em vez de ela deitar com a cabeça correta, ela deita com a cabeça onde seria os pés da cama. Então, isso já é toda uma dinâmica para que se possa chegar num entendimento simbólico da cena, sem falar muito. Então, o que ele está olhando? Ele está olhando... uma parte da nudez da filha descoberta. Na primeira cena, ele vê o corpo da filha, mas dentro de uma imaginação do corpo dela molhado, com uma camisola e tudo mais. Aqui não, aqui ele vê a carne mesmo dela. E aí ele tem três movimentos. O primeiro movimento que ele faz é o movimento de tocar nas costas da filha. E aí ele para, ele não conclui. O segundo movimento que ele faz é de acarinhar as costas da filha. Ele também não conclui. E o terceiro movimento que ele faz, este sim ele conclui, é o de cobrir as costas da filha. Então, quando ele passa por esse obstáculo, essa provação, né, mais um, ele passa por essa provação, ele pode se colocar mais próximo dela como pai de igual para igual. Super Nani já falava sobre isso. Vá à altura da criança, fale olhos nos olhos, ela vai entender, tá tudo certo. Então,
Inclusive, o quadro em si, ele já traz algo meio paternal, meio de conversa, né? O que está acontecendo? Fala qual é o seu problema, papai vai te ajudar e tudo mais. Eles continuam conversando. Entendemos que essa conversa, esse trajeto deles, acontece numa noite, numa madrugada. Sabe aquelas madrugadas infinitas que dá 48 horas e a noite não termina? É essa madrugada. Eles voltam para a sala, eles estavam no quarto dela, eles voltam para a sala e acontece um jogo da verdade, desafio sem desafio, só de verdades. E é a vez dela. Então, o pai tem que responder sim ou não para todas as perguntas que ela faz. E a partir daí, ele vai abrindo um pouco mais esse jogo e ele acaba dizendo para ela que, de fato, ele sempre teve sentimentos que ele tentava usar artifícios para que não fossem revelados como homem, como o caso, os ciúmes que ele tinha por ela quando ela dormia com outros homens, por exemplo. Inclusive, eles relatam que ele flagra ela num determinado momento e ele fala que ele tentava suprimir isso de alguma forma, como dizendo que nenhum pai gosta de ver a sua filha com outro homem, né? Mas que ele tinha plena consciência que não era isso. Nesse momento, é o único momento onde o pai ele acaba, de alguma forma, não tão óbvia, não tão clara, ele não diz com todas as letras ou tão abertamente como ela, mas fica claro que essa relação e esse sentimento era recíproco. E o que nós vemos é ele agora rendido a ela. A posição que nós temos dos dois nessa fotografia é ele rendido. Então ele já está com a cabeça no colo dela, ela aparentemente cansada, mas agora quem está por cima é ela. Ela recebe a resposta que ela estava precisando. E isso faz dela um pouco mais forte para ela seguir adiante, ou seja, ela não estava enganada com o que estava acontecendo. Aí continua, né? Vamos mais um pouco, porque ela persegue ele na casa o tempo todo. Essa menina, ela é terrível. Ela, onde ele vai, nós já passamos pela sala, já passamos pelo banheiro, pelo quarto dela, voltamos para a sala e agora nós vamos para o que seria o escritório ou o quarto do pai. Surpreendente, não? Então, quando as coisas já estão postas na mesa, ela diz para o pai que ela entendia, então, que ele estava esperando por ela esse tempo todo e que ela estava pronta, então ela se oferece para ele, fica nua da cintura para cima, e, em outras palavras, ela diz, pode vir. Então, há um momento aí que nós... E que Kieslowski, ele realmente nos dá um tempo, que é o tempo de passagem desse pai até ela. E o trajeto que ele faz é um tempo em direção a ela e ele vai um pouco para a lateral dela, o que nos deixa até o último segundo sem saber o que ele faria, tanto quanto ela. Então ele passa por ela, ele pega uma blusa, a blusa dela provavelmente, e a cobre. E mais uma vez nós temos ele passando por mais essa provação, por mais esse obstáculo. Notamos que ele não toca nela em nenhum momento. Todas as vezes onde ela se apresenta como mulher para ele, ou com a sua nudez mais ou menos exposta, ele não a toca. Ou ele se afasta, ou ele cobre, mas ele não toca. Acho que seria aquela ideia da brecha, né? Se abriu a brecha, está tudo perdido. Então é melhor ficar afastado, que é mais seguro. Eles conversam, eles falam sobre o tempo passado, sobre a relação deles. Essa cena é uma cena um pouco arrastada. E é daí que nós vamos para outro lugar que nos interessa. Ele já coloca ela sentada no colo e nós temos uma fotografia bem filial. Né? A clássica imagem da filha sentada no colo do pai, ele conversando com ela. A câmera nos dá essa possibilidade de um close maior. Ela realmente com uma cara de criança. E é uma cena bem interessante, porque é uma cena de tempo cronológico presente,
porém tempo espacial passado. Eles voltam para quando ela era criança, criança, não adolescente, criança. Eles voltam para esse tempo onde ela era criança, na mesma posição em que eles estão agora, ela sentada no colo dele. Quando ela ficava muito agitada, ela chorava, ela ficava muito triste, ou até mesmo, segundo as próprias palavras dela, quando ela queria chamar a atenção do pai ou queria um carinho do pai, e ele acarinhava, passava a mão nas costas dela e acalmava ela. Eles retomam esse tempo passado neste mesmo momento de tempo cronológico presente. Eles revivem, é quase uma transmutação do tempo que eles fazem. O que acontece agora? Sugestões? Não? Tem sugestões? Ele vai, não vai? Ok, então vamos seguir. A cena seguinte que nós temos é ela na cama, acordando e preocupada porque o pai não está ali próximo dela. E que ele teria ido embora, que ele teria fugido. E nós não sabemos o que aconteceu de fato. A última cena que Kieslowski nos dá é essa. A próxima já é no dia seguinte. Esse período de horas, no decorrer dessa noite, nós não sabemos de fato o que acontece. A história tem essa atmosfera... Esqueci o nome agora. Esqueci, não importa. Mas essa atmosfera de uma relação pai, uma relação incestuosa. Mas, de fato, nós não sabemos se essa relação houve ou se haverá. Isso fica em aberto para nós. Então, ela abre a janela, percebe que o pai está fora do edifício, está na rua, numa calçada, sai correndo atrás dele. E ela fala para ele, olha, é tudo mentira. É tudo mentira. Eu não abri a carta. A carta verdadeira está no mesmo lugar, ela está lacrada. Eu falsifiquei a carta. Eu inventei tudo aquilo. E aí tem um fator importante, né? Ela estuda teatro. E nós sabemos que o teatro russo, ele é incrível. Então, isso pode ser. É possível. E nós vemos, de fato, em uma das cenas, que ela pega um envelope e ela começa a copiar a letra que está do lado de fora do envelope. Mas nós não vimos ela abrir a carta. De fato, nós não vimos. Nós não vimos ela ler essa carta e nem falsificar essa carta. Bom, então pode ser que seja possível mesmo. Pode ser que ela não tenha aberto essa carta e que ela esteja falando a verdade. Ela inventou toda essa história. Então, ela já se revelou para o pai já se revelou para ela. Que loucura é essa? Só que existe um outro fator também. Será que ela está dizendo a verdade? Ou será que ela de fato abriu a carta, falsificou, mostrou a carta verdadeira e a falsa ela lacrou como se fosse a verdadeira? E trocou essas cartas. É uma possibilidade também. Nós não vimos nada. Não vimos essa troca. O pai também não quis ler a carta. E parte do pressuposto que o pai não teria aberto essa carta. Aí nós voltamos para o fator curiosidade. O fator curiosidade é, eu não sei vocês, mas eu não conseguiria levar uma carta com segredo que diz respeito a mim por mais ou menos 20 anos, todos os dias olhar para ela e não abrir. Eu teria aberto. Ninguém está vendo, a mulher já morreu, Deus perdoou. Fácil. A menina era criança, não sabia de nada, ela talvez nunca soubesse dessa carta. Eu teria aberto bonito, né? E quem nos garante que ele não abriu essa carta? Porque tem que ser muito forte, tem que ser guerreiro para não abrir essa carta. Uma cena que ela abre um envelope marrom e tem branco. Tem uma cena que ela está fuçando algumas coisas, não sei se é no depósito de um apartamento, e ela acha o envelope aberto. É o que ela usa. É o que ela usa. A pergunta é, esse envelope já estava aberto, por um acaso não era o envelope, e o pai já abriu, já leu, e aquele envelope que está sobrando? Pode ser.
E com o Kieslowski quis colocar justamente um envelope aberto numa cena neste episódio. Exatamente. Já para fazer essa brincadeira. Será que o pai leu e não lacrou de novo? Exato. Porque, bom, eu não sei vocês também, mas eu não compro um envelope avulso. Geralmente eu já compro vários, né? Não, igualzinho aquele que estava com o exatamente igual. Mãe, né? Exatamente igual. Exatamente igual. E o que nos chama a atenção é que o envelope, de fato, onde está a capa, o último, né, envelope em si, ele não tem marcas de passagem do tempo. Se você pega o papel e coloca, principalmente as mulheres, coloca o papel na bolsa, procura esse mesmo, você andando com o papel para baixo e para cima. Ele vai ter alguma marca de passagem do tempo, amassado, manchado, alguma coisa vai ter. E esse envelope interior, ele não tinha nenhuma marca, ele estava bonito. O branco. O branco. O primeiro, que era meio pardo, marrom, né, que fazia um jogo meio duplo aí. Estava bem conservado, estava mentindo, né? Estava bem conservado. E chegamos, né? Então vamos fazer as mesmas perguntas em relação ao pai? Vamos pensar que ele abriu a carta, ele leu a carta, e ele foi honesto e lacrou tudo de novo, deixou tudo bonitinho ali para ela. Ponto número um. Ponto número dois. Que ele abriu a carta e o conteúdo verdadeiro não tinha nada a ver com essa história. Não fazia nenhuma referência a essa menina ser filha dele ou não. Mas com o passar dos anos, do tempo, o desejo dele por essa menina, ele cria essa carta. Porque é só depois de um tempo que ele tem o desejo, quando ela já é mulher, quando ela já é adulta, é que ele tem o desejo de que ela abra essa carta. Antes disso, não. Então, essa carta que ela supostamente diz ser a verdadeira, a primeira que ela encontra, que nós vimos no início das imagens, será que de fato foi a carta escrita pela mãe dela com 5 dias de vida dela? Ou será que essa carta nem sequer existe mais? E aí nós vamos para uma outra pergunta ainda mais além. Porque a única pessoa que sabe dessa carta, tecnicamente, seria esse pai. E depois ela. Mas e se essa carta nunca tivesse existido? Se essa mãe nunca tivesse deixado essa carta e tudo isso tivesse sido uma criação dele? E ela, com seus 16, 17 anos, que encontra a primeira vez essa carta, começa a alimentar essa ideia também. Então eles voltam para o apartamento e eles resolvem queimar a suposta carta juntos. Porque todas essas questões que nós levantamos agora sobre a carta já não importa, não faz a menor diferença. Porque eles já se declararam para o outro. Cada qual sabe sobre os seus sentimentos e sobre o sentimento do outro e sobre os seus respectivos desejos. Então não tem a menor importância se a carta existiu, se não existiu, se é verdadeira, se não é, se é a falsa, pouco importa. Porque além do que eles já sabem sobre si e sobre o outro, eles têm um outro vínculo. Agora eles são cúmplices. E isso também vai ficar. Eles são cúmplices e não há nada que possa mudar isso agora. E o que acontece pós essa carta ser queimada? Nós também não sabemos. Qual é a direção que esses dois vão dar para a vida deles? O que vai acontecer nesse dia? O que vai acontecer nessa noite pós a carta ser queimada? Nós não temos a menor ideia. E que Jesus que nos deixa justamente estes pontos em aberto. Ele não fecha nada. Nós não sabemos qual é a origem da carta e se ela de fato existiu. Nós não sabemos se ela abriu essa carta. Não sabemos se ela falsificou. Nós não sabemos o que o pai fez. Nós não sabemos nem sequer para onde o pai foi viajar. E nem sequer se ele foi viajar. E também não sabemos o que acontece depois. E essa brecha fica numa ideia de levantamento de discussão pelo Kieslowski, que é o que vocês fariam? É muito fácil ter um posicionamento dentro de algo já feito, já moldado. Ah, eles tiveram um relacionamento incestuoso, ponto.
E aí as pessoas começam as discussões. Não, isso é certo, não, isso não é certo, porque tem essa visão e tem outra visão. Mas e quando algo não é concretizado aos nossos olhos? Nós ficamos em cima do muro com as hipóteses e com as possibilidades, o que cada um faria. Em um depoimento do Kieslowski, na época do Decálogo, ele fala que os personagens dele, de Decálogo, eram aqueles personagens onde eles tinham um desejo por algo, eles queriam algo que eles não conseguiam ter, caminhavam em círculos e eles eram forçados a tomar uma atitude, e essa atitude muitas vezes recaía sobre fatores morais ou políticos, ou até mesmo sociais. E nós, nessa mesma situação, para onde nós iríamos? Então ele levanta essa discussão e deixa isso em aberto. Temos tempo, né? Ah, tá bom, vamos lá. Eu quero voltar, aqui a gente terminou, tá? The End, fim do filme. Eu quero voltar um pouco para a questão da produção do filme. Eu gostaria de falar sobre a cor. Nós temos duas ou três tomadas externas, que é a cena do rio, e a ida e a volta do pai de viagem. São as únicas imagens externas que nós temos. E dentro dessa visualização de inverno, numa coloração mesmo cinza, que já dá uma coisa meio down, né? Já é um certo incômodo. Não dá vontade de visitar a Polônia. Você viaja na descida do aeroporto, toma uma vodka e vai embora. As outras cenas, elas são tomadas internas, praticamente 80% dentro do apartamento deles. O apartamento, ele é um apartamento escuro, escuro mesmo. Nós temos apenas duas tomadas de luz natural nesse filme, que é o início do filme, que é uma Segunda-feira Santa, e o fim do filme, que é uma manhã também, onde ela pensa que o pai vai embora. E aí a gente já poderia fazer uma analogia com o Renascimento. Por isso essa luz natural. Porque eles poderiam ter queimado essa carta à noite também. Porque não queimou. Né? Já tá, agora vai dizer que ela dormiu lá no colo do pai. Não, alguma coisa aconteceu, porque ela chegou até a cama, né? Alguma coisa aconteceu. E na questão apartamento deles, eu entro no fator cenário. A casa, ela tem um aspecto, nos outros capítulos, nós vemos uma... Quando são dois personagens que não vivem juntos, nós vemos uma separação de cenário, de ambiente interno dos apartamentos, que marca um pouco a condição socioeconômica dessa pessoa, como que ela é, um pouco da característica pessoal. Nesse caso, como é uma mesma locação para os dois personagens, além de todo o apartamento ele ser escuro, nós temos apenas um tipo de luz no decorrer, né? Que é uma luz ou de abajures ou de holofotes. Esses holofotes pequenos, eles não dão uma iluminação total, eles dão uma iluminação amarelada, que provoca o efeito de sombra, um pouco característico da situação dos dois personagens. A casa, ela me dá a sensação daquela casa que ela não sofreu a passagem do tempo. E eu tentei explicar isso para mim mesma, porque tem coisas que você olha, sente, entende, mas é difícil de explicar, então eu vou tentar com um exemplo. Imagine que tem uma casa de família, e numa recepção de Natal, a toalha usada pela família é a da bisavó, que já é falecida, já não existe mais. E a cadeira que existe na sala é a mesma que o tio-avô ficava, porque ele também morava na casa. E o taco que existe nessa residência é o mesmo de 50 anos atrás, de quando a avó ou a bisavó foi morar nessa casa. E hoje, a minha mãe e eu vivemos ali, mas os objetos, eles permanecem ali. Há apenas um acúmulo, um acréscimo, não há uma renovação.
São aquelas casas que você entra e percebe que é uma casa antiga, que o que tem ali não são necessariamente das pessoas que vivem ali com as características dela e do seu tempo, mas elas apenas foram somando o que já existia na casa. E geralmente essas casas, elas têm esse ar um pouco mais escuro, não é tão claro, não é tão cuidada na grande maioria das vezes, como nesse caso. A câmera passa diversas vezes em alguns locais e nós vemos uma estante velha, e aí eu não estou nem considerando a questão da década de 80, mas para aquela época era um objeto velho, e os livros nós vemos claramente que são livros antigos. Não são livros modernos que ela compra para estudar. São aqueles livros que a traça já está comendo. Você nem tira dali para a sua rinite não ser atacada. Ela fica ali. A casa é desorganizada. Tudo é desorganizado. O local onde essa carta está é um quarto ou um escritório onde em cima da mesa tem papéis, tem projetos, tem copo, tem roupa. Numa das voltas dos dois para a sala, nós vemos partes de roupa que eles provavelmente chegaram e deixaram por ali, também no meio da casa. Os copos e a... Eu sou uma pessoa perfeccionista, né? Também tem esse detalhe. Né? Os copos e a garrafa e tudo que eles utilizam fica espalhado pela casa. Somando a isso, com uma única exceção, com uma única cena, onde ela aparece, a Anka aparece com um óculos muito chamativo, colorido, ele até fala, nossa, que óculos bonito, para mim é horrível, mas estava bonito. Ou seja, os olhos eles estão mais claros, ele tem cor agora. É a única cena que nós vemos o figurino deles com cor. Porque a roupa, o figurino deles é um figurino tal qual apático, sombrio, sem cor, que se mistura ao ambiente da casa deles. Podemos pensar que esse ambiente reflete o interior deles, a forma como eles também estão. E existe aí, né, as discussões de que sim, né, a casa de cada um reflete a característica do seu dono, do que ele gosta, de como ele vê as coisas, de como ele mesmo está. Vamos lá, o que mais temos? Ok. E agora eu volto para o início. Olha, volto para mim. Ainda não. Os apartamentos são pequenos porque aquecer é caro. Então, além do que você está descrevendo, tem um tamanho reduzido, né? Tudo é reduzido. É um apartamento que é apanhado e de tamanho reduzido. Que é um conjunto habitacional de classe média. Não é um conjunto habitacional tipo Singapura. Não, é média, mas ainda assim os cômodos são pequenos porque é caro aquecer. Uhum. Então, não são de dimensões, né? Amplas, não. Não tem, seria o quê? 50 metros quadrados? Até menos, né? Uhum, sim. Dois quartos, sala, copo, cozinha e banheiro, né? Sim. 40 metros quadrados. E tudo bem, tanto que o banheiro, ele está numa entrada direto da sala, já quase na porta de entrada mesmo do apartamento. Mas a gente também vê outros apartamentos da série, dos capítulos, todos apartamentos incríveis, amplos, modernos, né? Fantástico. E isso, mais uma vez, nos faz retornar à ideia de que, de fato, os apartamentos... Porque é toda uma coisa pensada, né? Um cenário pensado. Quem que vai morar nesse lugar? Então, esse lugar tem que ter a cara dessa pessoa, né? Ou aquele que está assistindo tem que olhar e falar, opa, sei mais ou menos quem é. Volto para o início sobre honrar pai e mãe. E volto para a questão religiosa. Então, vamos entender o honrar pai e mãe. Eu vou dividir como filme em três partes, bem curta. Pai, aquele que provê. Seria sem machismos, né? Sem feministas também, mas seria aquele que encabeça. É aquele que está na frente, é o racional, ele provê. Ou seja, nós demos a nossa largada do pai. Estávamos ali guardadinhos, no pai. A mãe é aquela que aceita, recebe e faz com que este ser venha a ter vida. Né? Se fosse uma plantinha germinada. E o pai só pode prover
Porque a mãe existe. A mãe só pode dar vida porque ela recebeu o outro lado também, ela recebeu do pai. Um precisa do outro nesse complemento da vida. E aí nós entramos com a palavra honrar. Quando se fala em honrar o pai e mãe, pensa-se, eu agradeço, eu volto para o seu agradecimento, eu agradeço ao meu pai e à minha mãe, número um, por eles terem se unido. Eu agradeço ao meu pai e à minha mãe, ponto número dois, por eles terem tido o desejo de que eu existisse. Eu agradeço ao meu pai e à minha mãe, número três, porque eles me ensinaram e me deram regras, me deram palavras, me deram preceitos, para que eu pudesse caminhar neste mundo e soubesse ter discernimento das coisas e tomar o caminho certo e o caminho justo. Não me confundir com outras coisas, com outros sentimentos. Há uma... Olha, eu vou até compartilhar, nem para o meu roteiro. Mas tem uma oração que diz, num determinado momento da oração, eu não vou lembrar agora exatamente, né? Mas é um momento onde fala assim, Senhor, que eu não seja confundido pelos meus olhos, que eles estão acostumados a ver as coisas de maneira aparente, mas que eu possa ver pelos seus olhos. Então, os nossos olhos externos, eles se confundem, mas os olhos do Criador, ele é exato. Então, quando eu honro meu pai e a minha mãe, eu também honro por eles me ensinarem este preceito. E quando o pai ou a mãe castiga o filho, não vamos entrar na polêmica da lei da palmada e tudo mais, da Xuxa, sei lá. Mas quando a gente fala em os pais castigaram o filho, coloca no cantinho da refeição, dá uma palmada educativa, né? Ok, pode até ser questionável. Ponto. Terminamos aí a discussão. Agora, um filho ter a mesma atitude com o pai aí já é condenável. Aí já é inaceitável. Até nas culturas mais frias, você tem que cuidar dos seus pais. Dentro dessa ligação religiosa, diante de culturas mais ortodoxas, você tem as suas obrigações religiosas e você segue elas ao máximo, até onde for possível. Quando fugir das suas forças, fugir das possibilidades de você praticar determinado ato religioso, que você precisa, determinado ritual, você está liberado disso, porque foge das suas possibilidades, às vezes físicas até, de realizar. Mas quando se trata do seu pai, da sua mãe, não importa a dificuldade que tenha, você, de fato, tem que honrá-los. Passa a ser inaceitável deixar o pai e a mãe. E eu retomo a discussão de Kieslowski, então, no filme. Se a discussão dele é honrar o pai e mãe, e ele nos coloca isso numa roupagem social, próxima e não aparente, como no caso dos 10 mandamentos, da tábua, porque seria muito óbvio, né? É honrar pai e mãe, é respeito seu pai. Uma cena onde o filho adolescente discute com o pai, bate no pai, na mãe, eu quero levar os dois para o asilo. Seria muito óbvio. Mas e quando essas situações aparecem de uma maneira muito subjetiva? Implica outros elementos aí. No caso da nossa personagem, da Anka, ela teria que honrar o pai e a mãe, mas a mãe já morreu. Ela nem conheceu, ela nem teve o afeto. O pai foi pai e mãe. Bom, então ela continua honrando o pai e a mãe através da figura do pai. Mas se o pai não é pai dela, biologicamente, consanguíneo, então por que ela precisaria honrar esse pai? Por que ela precisaria limitar o seu desejo? Não realizar aquilo que ela de fato quer, se ele não é o pai dela. Entra numa questão moral aí. Bom, se ela passa esse limite e ela sobe, né? Vou usar a palavra subir, que não é mais adequada, mas ela muda de patamar e de filha, ela passa para a mulher deste homem, então ela já também não precisa honrar o pai e a mãe, porque ela não é filha. Ela já é esposa, ela já é mulher.
Isso justificaria uma discussão que eles têm pós a vodka, de que ele esperava que o irreversível acontecesse. E o irreversível era que ela engravidasse com o primeiro namorado. Era isso que ele queria. Ele deixava ela sozinha com os namorados, porque ele acreditava que ela fosse engravidar do primeiro. E ela sabia que se isso acontecesse, ele aceitaria ela com a criança. Então ele seria o avô, supostamente o avô, quem é avô é pai duas vezes. E se chegasse nesse momento e ela revelasse todo o desejo, ele também, ela mudasse de papel e de filha, ela passasse a ser esposa dele, tendo uma criança, eles teriam uma nova constituição de família. Ela seria mãe, ele seria pai, e essa criança que teria que honrar eles. Então, não passe, né, desse problema que ela tem. E eu termino, né, essa parte da mesma forma que o Kieslowski deixou para nós no filme, totalmente em aberto, para que cada um pense as possíveis situações, as possíveis inferências que essa situação poderia causar, tanto ela como esposa, quanto em relação à carta, qual é o posicionamento, aonde entra o honrar pai e mãe, e quais são os patamares que isso deve ser visto. Num fator moral, num fator individual, num fator religioso, pai é aquele que cria, ou a parte biológica também faz existir aí. Então, eu termino da mesma forma que Kieslowski, deixando essa discussão em aberta, para que vocês possam ir para casa refletindo e abrimos para perguntas. É isso, muito